E uma dessas... rápida. Definitivamente útil. É uma boa. Thank you.
vou precisar disso logo. Fim de caça, hora de briga. Já tá cheio. Thank you.
Devia ter trazido um carrinho. Vai durar bem. Não vão desistir fácil. Pode ser útil.
Mais fresca é impossível. Thank you.
Agora estou me casando. Melhor pegar enquanto posso. Thank you.
Estando pronto, eu vou atrás e... Parece que tem areia sob a minha pele. Thank you.
Varja disse que podia melhorar o lança-raios com... Não posso levar mais. Tô com a peça aqui. Perfeito. Já tô com óleo de máquina nas mãos. Aqui está. Garra da Ave Tempestade. Vamos lá. Nunca me diverti tanto como agora. Observe e aprenda, Eloy. Só não olhe direto para as faíscas. Certo. Na verdade, eu tive que quebrá-la no meio. Mas o que é um bastão? Ou um galho? Uma coisa boa sobre galhos, você pode remendá-los de volta como quiser. Foi o que fez? Essa coisa parece bem mais perigosa. Ela é mais do que perigosa. Ela é uma genuína Varja especial. Tome conta dela. Valeu, Varja. Essas três armas são obras-primas. Tá brincando? Não lembro quando me diverti tanto. Eu deveria te agradecer. Mas sou eu que vou embora com as armas, não é? Não parece certo cobrar por me dar a oportunidade de fazer o que gosto. Não diga ao papai que falei isso. Aqui. Sempre que mexo com armas, acho um monte dessas coisas. Pode ser que arrume um meio de usar. Eloy, tá usando aquelas armas? Tudo dando certo até agora. É bom saber. Retorne o favor.